aqui, galera. Aperta o play. Tamo junto. Vamos atrás de mais, que ainda tem muito tempo de pescaria. Vamos que vamos. Aperta o play. Aí, galera, chegamos agora no Maeda e estamos arrebentando. Você é doido. Você é doido. 100 metros de corrida. É, pessoal, pescando de final de semana é assim, ó, a gente pegou o peixe lá no Heart, lá no final ali, já cruzou com todo mundo aqui, ó. E o peixe tá indo pra prainha, ó. Ô, Vandão, eu quero que você desfile aí pra gente pra mostrar o novo modelo da camisa. É, pessoal, essa aqui é a M. Pode ver aqui, ó. Tá barrigudinho, ó. Agora vai até lá, faz a posição. Vai, bom. Ó quem veio zoiar. Não vi zoiar, não. Vim torcer pelo Rubão. Tô sabendo. Conheço, claro. Conheço você. Ó. Tá pequeno hoje. Não tá grande. É, pessoal, pescando final de semana é assim, vamos pro Maeda, vamos. Vamos acordar cedo ou vamos pra pescaria de um peixe? Não, vamos pro Hard. Beleza, pescaria de um peixe, galera. Chegamos 5 horas da manhã, viemos direto pro Hard. Agora deve ser umas 4 e meia, 5 horas. E bateu o nosso primeiro peixe. Tamba, né? Tamba. A gente pegou um monte de dourado. Matrinchã. Corimba, matrinchã. Olha lá, vai lá, vamos. Isso aqui, galera, é aperto play. Panela, moleque. É, galera, se inscreva no canal, ative o sininho. Isso aqui é aperto play, ó. Hard 4.1. Anteninha neles. Anteninha neles, ó. Aí, ó. Olha o tamanho da panela. Pescando de final de semana, domingo. E aí, galera, Maeda sendo Maeda. Tancão. Bora lá. Valeu, Rubão. Oi. E aí, Luninha? Gostou da pescaria hoje? Sim. É, pessoal, a esperança é a última que morre, cara. Esse daqui foi realmente o último arremesso, guardando as coisas. Explodiu, cara. Os amigos falaram, olha lá, pessoal. Foi. Fundou. Tá aí, ó. Anteninha, bonequinho aberto, miçanguinha Sorocaba. E veiazinho de 8 mm. A cor ração. Uma pescaria que não foi fácil. Mas tá aí, ó. Nossa. Não é dos grandões, dos brancões que tem aqui no Hard. Mas tá ótimo, galera. Só no biquinho. Cadê a miçanga? Ai, não é eu, que nojo. Vai lá pra não deixar ele ir. Aí, galerinha, olha que tambão. Coisa linda. Ó, largura dele. Bonito demais. Isso foi pego na anteninha, daqui a pouco já vou mostrar pra você o que ele fez com a anteninha. Vamos soltar ele aqui. Ai, o bicho é largo. Show demais, galera. Cadê a anteninha? Pra nós mostrar aqui. Aqui a anteninha bagaçou. Moeu a miçanga. Essa anteninha bonequinha aberta, galera. Só que aí o que a gente faz? A gente faz assim. Faz assim, dá uma arrumadinha aqui. Uma arrumadinha ali. É, eu acho que essa aqui não vai mais ter jeito, não. Aí tá bom, isso aí. Vamos lá, valeu. Aperta o play. A galera arrumando as coisas pra ir embora. E jogando... a esperança? A esperança é a última que morre. Anteninha. Desistir jamais, mano? Desistir jamais. Ei, tá até assim agora, galera. O Léo acabou de tirar um peixe. O Bom deu um talento aqui.
arremessou de novo lá, colocou a mesma anteninha que o Léo tava, acho que é um bonequinho, Rubão? Colocou um bonequinho e explodiu. É, pessoal, vocês que nos acompanham, isso aqui é a nova camisa, a gente fez com a Play Pesca. A gente está fazendo pedido. Todos que estiverem interessados é só entrar em contato comigo ou com o Léo. Eu demoro um pouquinho mais para responder, mas o Léo já responde na hora. Aí você já vai poder adquirir a nova camisa da Perto Play. E os bonés da Barreta também, galera, da Perto Play. Só sob encomenda, tá? Porque demora um pouco para chegar, vem de Goiás. Escapou, miserável. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é mais. É isso aí, galera. A gente fica por aqui. Se inscreva no canal, ative o sininho e vem aqui, ó. Hard 4.1 Tancão Maeda.